Tem havido uma tentativa ao longo destes anos, em que eu sou responsável pela esta unidade curricular, em trazer pessoas ligadas ao comércio externo, seja empresas exportadoras, seja empresas importadoras, produtores logísticos, ou mesmo, como é o caso de hoje, vamos falar de um interface de comércio, que é o aeroporto de Sá Carneiro, e, no fundo, explicar aos alunos aquilo que são as saídas possíveis da licenciatura. É sempre, acho eu, que interessante para quem está a acabar uma licenciatura destas saber qual é e qual poderá ser um encaminhamento profissional. Trabalho há 28 anos no aeroporto do Porto e vou tentar reproduzir aqui algumas nuances da minha atividade profissional e de uma infraestrutura importante para todos nós, que é o aeroporto do Porto. Solicitaram que de alguma forma fizesse a ponte entre o mundo académico e o mundo laboral. São dois passos diferentes, apesar de que hoje em dia a nossa postura é tentarmos caminhar sempre em paralelo. Numa sociedade cada vez mais global e mais em rede, nós temos que ter uma postura de estarmos constantemente a fazer uma aprendizagem. Portanto, a parte académica nunca será um fim, será sempre um meio e um princípio que nos deve acompanhar toda a vida num mundo concorrencial, sempre em mudança, e portanto de alguma forma também quero transmitir uma experiência de vida e a forma como também continuo a estudar.